Histórias Não Contadas. Episódio Aragorn a Caminho de Edoras. Bum-ra-ta-tarum. O carvalho ficou só nas florestas do mundo. O canto do freixo nas nascentes de Ossirian foi levado pelo tempo. Bum-ra-ta-tarum. Um mago branco se aproxima. Parece que tenho visitas. A voz de Barbárvore ressoou na floresta enquanto Saruman vinha ao seu encontro, caminhando por uma trilha em meio às árvores velhas e retorcidas, fracamente iluminadas pelo sol da tarde. — Como vai, meu nobre amigo da floresta? — disse o mago quando parou à sua frente. — Ora, ora! — respondeu a voz profunda do grande pastor das árvores. Vejo que aprendeu a usar a trilha das encostas das montanhas. Sim, sim, muito mais rápido do que contornar a floresta inteira. Agradeço que tenha compartilhado essa preciosa informação comigo, nobre pastor. Agora posso visitá-lo com mais frequência. Saruman terminou numa reverência de agradecimento. Barbárvore riu numa risada retumbante. É bom saber que a companhia de um ente ainda grade a outros seres. Desde a partida dos elfos, poucos são os que se aproximam de Fangorn com boas intenções. Quero saber de muitas coisas, e um mago muito pode me contar. Barbárvore riu mais uma vez. E lhe contarei, meu amigo, a seu tempo. O mago fez uma pausa, depois continuou escolhendo bem as palavras. Vejo que sabes muito também, e muito já compartilhou comigo, no que sou muito agradecido. Mas gostaria, se não lhe causar incômodo, é claro, de lhe fazer mais algumas perguntas. Você havia me dito sobre outros caminhos para o norte? Caminhos tão antigos que há muito já foram esquecidos. Gostaria de saber sua história. Poucos são os que conhecem ou querem conhecer os caminhos e as histórias antigas. Raiz e folha, será muito bom revisitar essa parte do tempo de outrora. E assim, Barbárvore e o Mago Branco de Isengard caminharam em direção ao norte, enquanto o Ente fazia um longo monólogo sobre a história das trilhas e seus transeuntes, o mago prestando total atenção. O sol já enchia os campos de Rohan com os tons do alvorecer, subindo pelas encostas das Montanhas Brancas e trazendo as sombras das montanhas nevoentas vindas do oeste, quando Aragorn e Hallet passaram galopando pelo início da cordilheira de picos nevados, seguindo pela estrada norte-sul. Eles tinham permanecido por vários dias nos Vals, esperando o substituto de Hallet no comando da tropa. E mesmo eles vasculhando as encostas e campos com a ajuda de Aragorn, nada encontraram, e nenhum novo ataque havia ocorrido. Agora chegara o dia de ir a Edoras e relatar os acontecimentos para o rei Fëanor no Palácio Dourado. Hallet fez os cavalos pararem. Agora nosso caminho se estende em linha reta. Pensei em cavalgarmos com um pouco mais de rapidez, contornando os campos. Hallet propôs e Aragorn olhou a estrada, rodeada por campos, já começando a ficar indistintos pela luz crepuscular. Hallet percebeu o receio de Aragorn e continuou. — Não te preocupes.
O cavalo sabe para onde ir. Nossos cavalos conhecem os caminhos de Rohan. São mais do que animais. São companheiros de viagem. Vós nos ensinastes nos vales como correr. Agora deixe que nossos cavalos lhe ensinem como voar. Vamos, Asulf! Hale deu uns tapinhas no próprio cavalo e, com um grito de comando, saiu em disparada pelos campos. Aragorn o imitou e se impressionou com a rapidez dos cavalos de Rohan. Somente vira tamanha velocidade e força nos cavalos de Mestre Elrond em Valfenda. Estes descendiam dos cavalos que o próprio Fingolfin trouxera de Valinor através do gelo pungente. E os descampados de Rohan eram algo que ele não tinha disposição em Imladris. Hale era um borrão longínquo à sua frente, enquanto a noite se apresentava e uma lua pela metade subia para um céu sem nuvens no leste à sua frente. O vento batia forte em seu rosto, enquanto a paisagem passava desfocada ao seu redor. Realmente, se havia uma sensação que se aproximava de um voo, era essa. Não era enganosa a fama dos cavalos das terras dos Rohirrim, e ele não esqueceria essa noite tão cedo. Ainda estava perdido nesses pensamentos quando seu cavalo parou abruptamente, erguendo as patas dianteiras. E ele teve que se segurar firme na sela para domar o cavalo e se equilibrar. Quando conseguiu voltar ao equilíbrio, viu diante dele um cavalo selvagem, sem arreios ou sela, que cavalgava imponente, parando a poucos metros dele. Seu pelo era de um cinza claro, que parecia prata ao luar. Seu olhar era profundo, e por um tempo o cavalo lhe encarou. Sem saber por quê, Aragorn fez uma reverência com a cabeça. Havia algo que lembrava a realeza naquele cavalo. E como se fosse uma resposta, o cavalo fez um movimento parecido com a cabeça e partiu, num galopar majestoso. Aragorn ainda olhava o cavalo sumindo no escuro horizonte, como se uma estrela tivesse descido dos céus e agora corresse pelos campos, quando Hallet veio galopando e parou ao seu lado. — Tens uma sorte em comum, Dúnadan. Mal entraste na Terra dos Cavaleiros e já fostes presenteado com a visão de um dos Mearas. Muitos que nasceram e cresceram aqui não tiveram tal privilégio. — Um dos Mearas? — se espantou Aragorn. Muitas histórias já ouvi sobre eles, mas quais dizem a verdade, não sei dizer. Então vamos cavalgar devagar, aproveitando a brisa noturna, e lhe contarei o que é verdade e o que são lendas. Vamos. Assim cavalgaram num trote lento, enquanto Hallet os guiava pelos campos e por antigas histórias e lendas, de como Leod morreu ao tentar domar um dos Mearas, e de como o jovem Earl, filho de Leod, tomou o mesmo cavalo por seu, sendo esta uma decisão do próprio animal, que entendia todas as palavras dos homens. Para compensar a perda de Leod, serviu a Earl até o fim de seus dias, que foram muito longos. E como muitos diziam que os Mearas tinham sido trazidos do oeste pelo próprio Bema, que os elfos chamam de Orome. E assim, Aragorn foi levado em pensamentos, e os campos de Rohan se misturavam às terras longínquas e selvagens no norte. E quando menos esperou, Aragorn viu as luzes das tochas nas muralhas do Forte da Trombeta ao longe. Levaram os cavalos a um trote ligeiro e entraram no desfiladeiro, os contrafortes das montanhas se erguendo do seu lado direito e esquerdo. Aos olhos de Aragorn, pareciam os gigantes de pedra das antigas lendas nas montanhas. Subiram a rampa de acesso até o grande portão de portas duplas, que foi aberto por um vigia que reconheceu Hale. Deixaram os cavalos nos estábulos, que ficavam no andar mais baixo. Depois, subiram a pé os corredores em meio às muralhas, até chegarem ao pátio principal. Aragorn mais uma vez se impressionou com a largura das muralhas e toda a construção do forte. Parecia ser intransponível,
e inabalável. No pátio central, o pai de Hallet, Malet, já esperava para abraçar o filho, e o fez assim que chegaram ao pé da escada. Hallet, meu filho, alegro-me em comprovar com meus próprios olhos que nenhum grave ferimento lhe causaram os orques. Vieram-me pensamentos sombrios de que as notícias haviam sido abrandadas para pouparem um velho de preocupações por seu filho. Mas vejo que nada lhe aconteceu. Malet olhou o filho ternamente depois do forte abraço. Se estou sem ferimentos, devemos isso ao homem aqui ao meu lado. Hallet abriu espaço para o pai e os outros verem Aragorn. Meu pai, esse é o Dúnadan que nos acudiu em nossa necessidade. Seu nome é Thorongil. Aragorn curvou a cabeça em respeito a Malet, que curvou a sua também, dizendo: Tens minha gratidão, jovem do norte. Minha espada é tua quando precisares. Colocou a mão no cabo da espada presa à sua cintura. Muito honrado estou pela oferta, senhor, respondeu Aragorn gentil. Mas me agradaria mais saber e conhecer as histórias do antigo povo dos cavalos. Hallet disse-me que conheces todas as antigas histórias. O rosto de Malet se abriu num sorriso. Um preço muito pequeno para retribuir tamanha dádiva. Para mim é um prazer falar do povo de Eorl, mas será melhor conversarmos lá no salão. Tenho um bom assado esperando por vós na lareira central. Vamos. Eles subiram as escadas acompanhando o homem grisalho, de feições castigadas pelo tempo, mas com o porte de um soldado em pleno vigor. Diante de uma mesa farta, de boa comida, risadas e conversas animadas, Aragorn ouviu sobre as histórias de Hrungnir e seu filho Fran, que matou o dragão Skatia, e por isso teve uma longa rixa com os anãos, o que lhe trouxe a sua morte. Sobre Hel, mão de martelo, e da rebelião de Wulf, filho de Freca, que tomou Edoras, mas foram subjugados pelo sobrinho de Hel, Freyalaf, depois de longo inverno que trouxe a grande fama de Hel. Tanto que o nome do forte e do desfiladeiro vem das histórias dos grandes feitos de Hel, que Malet contou um por um. Inclusive que o nome de Hallet foi em homenagem ao filho de Helm, que morreu defendendo as portas do palácio de Meduseld. Aragorn ouviu com atenção todos os relatos de Malet, que se estenderam noite adentro. E por muito tempo, Malet e os que estavam com ele se admiraram com a espada élfica, perguntando sobre cada detalhe, desde o cabo até a lâmina. Por fim, todos se retiraram e foram dormir. A última lembrança de Aragorn, antes de adormecer, foi ouvir os sussurros de uma antiga canção vinda do velho Malet, sentado à beira de uma janela, olhando para o vasto céu lá fora. No outro dia, já se colocaram a caminho novamente. A distância entre o forte e Edoras era maior que entre os Vals e o forte, por isso pernoitaram duas noites nos campos sob as estrelas. Nenhum sinal de mau tempo tiveram por todo o caminho, e na manhã do terceiro dia avistaram a cidade murada acima da colina, e erguendo-se alto e imponente o telhado do palácio de Meduseld, brilhando à luz do sol. Atravessaram o riacho numa parte mais rasa e subiram pela estrada em aclive que era ladeada pelos túmulos floridos dos antigos reis. Quando chegaram ao portão, Hallet conversou com os vigias na língua de Rohan, que Aragorn já se acostumara a ouvir tanto nos Vals quanto no Forte, mas que ele ainda não entendia. Hallet apenas havia lhe ensinado algumas palavras aleatórias. O portão foi aberto e eles trotaram devagar pelas ruas pavimentadas, em meio a belas cabanas de madeira e pedra. Entraram por uma das estradas que cruzavam a rua principal trotando,
até Hallet parar diante de um enorme estábulo e descer do seu cavalo. Aragorn seguiu seu exemplo, e ambos guiaram seus cavalos para a porta central do lugar. Um menino de uns 11 anos veio correndo na direção deles, e uma voz feminina gritou logo atrás. — Segure-o, Hallet! O cavaleiro fez como a dama lhe pediu, e o menino começou a espernear tentando se libertar. — Posso ir sozinho ao palácio? Não sou nenhum potro que precisa ser levado por cabresto! — Mas esperneais como um, majestade! Disse Hallet divertido enquanto uma bela jovem chegava ofegante e Aragorn o olhava confuso. — Não me chame de majestade! Meu pai é o rei, não eu! Disse a criança de cabelos loiros e encaracolados, parando de lutar, mas mantendo o olhar desafiante. Obrigada, Hallet, disse a moça com um sorriso. Depois se virou para o menino. Se Vossa Majestade me prometer que não irá fugir novamente e que virá comigo para o palácio, o cavaleiro lhe soltará. Caso contrário, irás amarrado como um saco de batatas e terei que explicar à rainha por que tive de fazê-lo. O menino a encarou desafiante, mas cedeu depois de perceber Aragorn. Ele também nos acompanhará? Pediu o menino curioso e só então a moça percebeu a presença de Aragorn. Ela olhou confusa para Hallet. Esse é Thorongil, um Dúnadan do Norte. O Dúnadan que vos ajudou nos Vals? Se antecipou o menino em dizer. — É verdade que consegues achar um orc apenas usando o vosso nariz? Ele se aproximou de Aragorn, avaliando. Pensei que os Dúnedain tivessem melhor aparência, disse por fim. — Majestade! Repreendeu a moça desconcertada. — Vamos, a rainha está esperando. Ela tentou puxar o menino pelo braço, mas ele se desvencilhou e subiu para o palácio com passos firmes, falando numa língua que não era nem a de Rohan, nem a comum. Mas, com certeza, as palavras escolhidas eram muito rudes para um príncipe. A moça se virou para Aragorn. — É uma honra conhecê-lo, homem do norte. Meu nome é Eve, e sou a ama do jovem e desafiador príncipe Théoden. É preciso me apressar, antes que ele me escape novamente. Virou-se para Hallet com um olhar terno. — É bom lhe rever, são e salvo. Até mais. Virou-se e subiu correndo atrás do príncipe, sendo seguida pelo olhar de Hallet. — Uma bela jovem, disse Aragorn percebendo o olhar de Hallet, que se virou para ele enrubescido. — Sim, respondeu Hallet procurando as palavras. E muito devotada ao príncipe e à rainha. Vamos levar os cavalos para dentro. E depois iremos comer algo na cozinha antes de ver o rei. O rei, disse Aragorn enquanto levavam os animais. Mas Hallet respondeu antes que ele terminasse de falar. Se tua preocupação é a de que o menino tem a mesma natureza do pai, podes respirar aliviado. O rei Fëanor é mais brando. Foi morar em Gondor logo que atingiu a idade adulta. Conquistou muita honra e saber por lá. Só voltou depois da morte do pai. A rainha e os filhos também vieram de Gondor. A Aragorn já se preparava para mais uma pergunta, mas Hallet novamente se antecipou. Théoden é o segundo filho. Tem uma irmã mais velha e outra mais nova. Entre eles falam a língua de Gondor. Eve já aprendeu muito dela. Mas o povo daqui não gosta desse costume da família real. Mas ninguém se opõe à rainha. Morwend Lothanna. Essa sim pode lhe gelar os ossos apenas com o olhar. Os Rohirrim a chamam de brilho de aço. Ela não entende o príncipe. Ele sempre foge para cavalgar. Ama os campos e os cavalos. Compreendo a preocupação da rainha. O menino ainda não tem tamanho para cavalos grandes, e mesmo assim, ele sempre escolhe os maiores e mais rápidos. Mas Théoden já sabe montar como um Rohirrim experiente.
Não me espantaria se um dia ele retornasse montado em um dos Mearas. Khaled fechou a baia de seu cavalo e disse: siga-me, é por aqui. Saíram tomando a direção da cozinha. Depois de comerem, eles se dirigiram ao salão do trono no alto da colina, longo e amplo, com duas fileiras de colunas ornamentadas com ouro. Aragorn olhou para cima, de onde desciam grandes retângulos de luz, através de aberturas no teto. Olhou para os lados e viu tapeçarias espalhadas pelas paredes laterais, com boa parte das histórias que Mallet lhe havia contado. Mais rústico que Valfenda, mas igualmente grandioso, pensou Aragorn. Caminharam até o estrado, onde um homem robusto, de rosto austero, mas gentil, os observava sentado num trono de madeira trabalhada. Eles se ajoelharam em reverência assim que chegaram ao estrado, se levantando após o rei gesticular com a mão. Depois das apresentações formais, o rei falou: vosso mensageiro já me colocou a par dos acontecimentos nos Vals, mas gostaria de ouvir um relato detalhado de vós, se possível. Assim, Hallet contou detalhadamente todos os acontecimentos, sendo interrompido várias vezes pelo rei, que fazia muitas perguntas. E olhava para Aragorn com a mesma curiosidade que seu filho mais cedo. Depois de Halle terminar seu relato, foi a vez de Aragorn ser interrogado pelo rei. E muito sábio e astuto ele se mostrou, obrigando Aragorn a usar de todo seu pensamento de dedução para não revelar sua verdadeira identidade. Por fim, o rei Fëanor pareceu dar-se por satisfeito. Diante de todos esses relatos, não posso deixar de me sentir em dívida convosco, Thorongil do Norte. Peço-te que me diga o que desejas como recompensa, e se em meu alcance estiver, eu lhe darei. Aragorn sabia o que queria, e pediu que lhe fosse concedido fazer parte das tropas dos cavaleiros, o que foi atendido com alegria por Fëanor, pois teria pedido isso ao Dúnadan de igual modo. À noite, Thorongil já havia sido apresentado ao restante do Eored, e eles riam e conversavam ao pé da fogueira no pátio, em frente ao palácio. Depois de contarem novamente todas as suas aventuras nos Vals, um dos Rohirrim mais velhos entoou uma canção feita por ele em honra à bravura demonstrada nos Vals. Isso merece uma canção, dizia ele. Não lhe disse que seus feitos seriam motivos para canções? Disse Hallet alegre para Aragorn. E mais canções vieram depois dessa. Até um jovem rapazola cantou uma triste canção de um caçador que perdera seu cavalo. Ouvi teu pai cantarolar uma bela canção no forte. Tu a sabes também? Perguntou Aragorn a Hallet depois da última música. Não a conheço toda. Lembro-me de alguns fragmentos apenas. E empolgado por Aragorn e os outros, ele cantou o que sabia. Enquanto os que o ouviam eram levados para tempos longínquos, repletos de grandes feitos e amargos fins. Velha era a vida no vasto norte, cantamos de tempos nas terras de longe, do vento que vinha em velha campina, dos grandes de orgulho enganas atrozes, por mata e monte com muitas terras, que sempre incertos seriam os reis, com falas profundas que fazem as guerras, por nomes e nobres em noite sem luz. Em lenha e laço do leste vieram, carroça e rede de ramos estranhos. Em véu envolta a terra da selva, rasgaram a grama com gastos cascos. Paga o preço, espada de fogo, dama em dores e dura pena. Tomba em treva, casa de pedra, rubro castro do rosto ao solo.
Em fuga o filho do fogo reúne poucos que passam com pouca sorte. Do choro da chuva, no charco do dia, para longe da luta e levam a vida. Campos correm em cauda d'água e rocha ríspida que racha a terra. Em meio a muros, no mato erguido, digno herdeiro do fadado Marhai. Começa a marcha com muita honra, em brados e bênçãos de Bema o sacro. Casa dos cascos, de casa de reis, líder em lustros, em luta sem conta. De sombra não salvo, com silvos densos. Emergem os males de treva mata, que varrem os vales com vozes mortas, e quebram as costas dos calvos senhores, com faces em fúria em ferru monte calvo. Do leste com louros, com lâmina fria, assolam e assustam as sóbrias moradas. Retumba a trompa do tempo esquecido, e lembra as lendas do louro homem. Frungar forte difere a coragem, guia a gasta desgraça do povo. Torna os traços aos troncos de pedra, ouvindo no vento as várias novas. Da morte dos mestres, da má casa de ferro, cascos escalam escadas ao norte, fatos em fogo e ferro na mão. Escudam as casas que crescem em vale, no meio das minas que molham o grande. A sede que em cima, o incerto monte, frãs por feita, e faz-nos lembrar da casca de escata em toca de verme que perde a posse de potes de ouro para Fran, o filho, o ferro homem. Que traga o teso dos torpes anãos, a rixa corrói, corrente de joias, e sobre a sina e sorte de Fran, cantos se calam e cortes não surgem.